Rapaziada, beleza? Vamos ver aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Digimon, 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 e bom, galera, estamos aqui no nosso 10º episódio, né? Eu queria agradecer a todo mundo que veio apoiando a série tá muito legal graças a vocês. Então, meu, se você gosta de Digimon e quer que a série continue, por favor, não esqueça de avaliar o vídeo desde já, porque é muito importante pro vídeo e pro canal, beleza? Bom, já saiu 2 vídeos no canal hoje, vai sair o 4º daqui a pouquinho, beleza? Hoje saiu os vídeos mais à noite, né? Porque, sei lá, que soltar mais à noite os vídeos, é hora que a galera mais fica em casa também, né? Então, aproveitei pra soltar os vídeos de hoje, né? Bom, vamos lá então, né, galerinha? Bom, no último episódio a gente capturou, não, né? A gente pegou aquele Digimon que é a evolução do Demiumon, só que infelizmente ele se transformou em bomba. Não sei por que, caramba, ele se transformou em bomba. E essa picareta aqui, mano, eu não sei como ela veio parar no meu inventário, eu não sei. Eu jogo ela fora ou não, galera? Vamos testar ela aqui. Ó, se quiser que eu jogue fora, eu jogo, tá? Mas se falar pra mim ficar, eu fico, porque, mano, eu não sei, ela surgiu no meu inventário aqui. Vamos ver se ela é boa aqui. Vamos testar as duas, ó. Ó, 1, 2. Nossa, ela é muito melhor. Ela é muito melhor. Nossa, ela é muito melhor. Meu Deus, ela é muito melhor que a outra, galera. Meu Deus do céu, beleza, né? É muito melhor mesmo. Ela é muito melhor mesmo. Olha, olha, tem ferro aqui, ó. Vamos roubar esse ferro aqui, ó. Roubar esse ferro, tudo meu, tudo meu. Nossa, gostei dela, hein. Gostei, ela quebra muito rápido, mano. Nossa, espero que ela não parta rápido os negócios, né? Tipo, ela não se parta rápido. Tá certo se parta? Não sei, mas beleza. Tá, deixa eu subir aqui, subir aqui. Ah, mano. Beleza. Vamos subir lá pra cima aqui, subir pra baixo não dá, né? Subir pra baixo não dá, não dá, não dá, não dá. Beleza, bom. Eu peguei algumas... Nossa, mano, por que essa árvore se reproduziu e ficou lá pra cima, mano? Nossa senhora, que legal. Dá pra fazer uma casa na árvore ali. Bom, eu peguei comida... Peguei 64 megabytes, peguei 1 gigabyte e 1 terabyte, mano. Vamos ver agora se eu consigo transformar o nosso Digimon sem ser em coisa, mano. Sem ser em bomba, né, mano? Pelo amor de Deus, mano. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Aí, é meu. Aqui, 7. 8. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24... Vai, Digievolui! 25, 26, 27, 28, 29. Nossa senhora! Tá, vamos dar encargo então, vai. Enche, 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 enche. Nossa, eu enchi a comida dele e ele não digievoluiu. Fica aí. Mano, eu não entendo esses Digimon, sério. Eu não entendo. Eu não entendo, mano. Não entendo, sério, cara, não entendo. Eu tô desistindo desses Digimon, sério, eu tô desistindo deles. Eu tô desistindo deles, mano, na moral, não dá, não dá. Ele simplesmente não vira, ele simplesmente não vira. Ele simplesmente não vira, só vira aquela bomba. Esse Digimon aqui, ó, que é o Angemon, eu queria ele, não, eu vou dar TP longe. Eu vou dar TP longe, eu não quero mais viver, não. Vou dar TP em mil, vamos ver onde que eu vou parar. Vamos ver em que... confins do mundo eu vou parar nessa coordenada. Vamos lá, vamos ver. Ai! Pelo menos eu caí na água, né, velho? Nossa senhora, mas... Nossa, que é isso? Que é isso? LOL! Uma fortaleza! Meu Deus, calma, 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 fortaleza. Calma, que é isso? Que é isso? Que... Sai fora! Você sai fora! Você sai de mim! Você sai de mim, eu não quero você, não. Nossa, que é isso, mano? Nossa, Kokumon, mano. Que legal, mano. Será que tem alguma coisa aqui dentro? A sério que não tem porcaria nenhuma? Sério que é só tipo um bagulhozinho desse? Sério isso? É sério que isso daqui não vai ter nada, mano? Vamos ver ali se tem alguma coisa, mano. Eu espero que tenha, mano. Não é possível que não tenha nada. Que é só um monte de pedra junto. Vamos ver. Quebra, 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 quebra. Pior que eu acho que é, velho. Pior que é, mano. Um monte de pedra junto só. Nossa, mano. Que bioma zoado, mano. Nossa, que bioma zoado, mano. Nossa, tio. Nossa. Nossa, não gostei não desse bioma aqui. Não gostei não.
Gostei não, não gostei, não gostei, não gostei. Tá, né? Tudo bem então, né? Vamos continuar nossa jornada aqui, mano. Eu não vou parar até eu achar aquele Digimon que parece um lobo, mano. Sério, não vou parar até eu achar aquele Digimon, mano. Sério, aquele Digimon pra mim é o melhor, mano. É o mais zica da baladinha, mano. Ele é o dono da baladinha, tá ligado? Eu vou pegar você, cara. Vamos ver. Nossa, mano, então não vem, não seja meu então. Não seja, meu, não vou te dar mais que 30 carne não, fi. Tá achando que o quê? A infração tá pegando até aqui no joguinho, fi. Tá, vamos pegar esses carvões aqui, que pode ser importante pra gente depois também, né? Tudo uma lagadinha, mano. Tá, tudo bem, vamos embora daqui. Nossa, mano, eu vou dar TP em outra coordenada, vai, vai, vamos. TP 1500, 100 mil. 500. Vamos ver aonde que eu vou parar. Vamos ver aonde que eu vou parar. Tô até com medo aonde que eu vou parar. Nossa senhora, tô até com... Meu Deus, parei na neve. Meu Deus, eu quase. Meu Deus, eu tenho quase. Nossa senhora. Tá, agora vou achar, não é possível. Nossa, daqui é muito. Frigimon. Nossa, ele é mó sombrio, mano. Nossa, credo. Sério que eu não. Ali. Será? Achei! Achei! O Garurumon! Garurumon! Achei ele! Achei ele! Garurumon! Tá, agora só preciso achar a primeira evolução dele pra mim pegar ele, mano. Garurumon! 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 Achei um Garurumon! Agora só preciso achar a primeira evolução dele. Não vi nada. Nossa, o Garurumon é muito louco, mano. Nossa senhora. Nossa senhora, ele é muito da hora, velho. Nossa, eu preciso dele. Eu preciso dele pra mim, mano. Nossa senhora, ele é muito louco, velho. Nossa, aquele Ikakumon. O Ikakumon eu lembro. Pior que eu lembro dele. Nossa, mano. Ah, eu preciso só achar a primeira de evolução do Garurumon, mano. Eu preciso achar a primeira evolução do Garurumon. Preciso pegar ele, mano. Nem que eu tenha que voltar a pé pra casa, eu vou achar esse desgrenhento. Nossa, mano. Conseguimos, mano. Então em 1500. 1500. 15 mil. Tem o Garurumon, mano. Louco. Nossa. Ali é a evolução do Garurumon. E aqui até a primeira evolução dele. Achamos. Conseguimos, galera. Ó. O Garurumon. Ele é o mais louco de todos, mano. Nossa senhora. Vamos pegar. É meu. É meu. Vai. Tá tudo comida. Tá tudo comida. Tudo comida. Se ele for levar um Mormon, eu desisto. Eu vou desistir da minha vida. Se ele virar Mormon, mano. Se ele virar Mormon, eu vou desistir da minha vida. Dá. Vai de evoluir, filho da mãe. Não vou dar mais não, mano. Nossa. Nossa, mano. Olha esse Wergarurumon, mano. Que louco que ele é, mano. Nossa senhora, eu preciso. Aquele, a outra que eu queria também. Aqui, ó. Como que é o nome dele? Gabumon, mano. O Gabumon é muito louco também, mano. Vou matar ele. Vamos ver o que vem. Vamos ver o que vem. Toma, Gabumon. Toma, Gabumon. Toma, Gabumon. Beleza, matei. O que que veio? Megabyte. Vai, recupera essa vida aí. Recupera essa vida aí, beleza. Recupera essa vida aí também. Beleza, beleza. Boa, velho. Ah, meu Deus. Snowagumon. LOL. Isso é um Agumon de gelo. Nossa, eu nunca vi isso antes na minha vida. Será que isso é raro, mano? Nossa, é um Digimon. É um Agumon de gelo. What the fuck? Meu Deus, eu desisto de ver, eu desisto. Um Agumon de gelo, aonde já se viu? Aonde já se viu, tio? Nossa senhora.
Nossa, eu vou até acabar o vídeo depois dessa, galera. Sério. Eu vou até finalizar o vídeo depois dessa. Eu espero que vocês tenham gostado, hein, galera. Se você já sabe, deixa aquele like por aqui embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal. Hoje eu mostrei mais 3 vídeos além desse. Então fiquem super ligados aí no canal, beleza? E é isso aí, galera. Então, vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat, beleza? Já saiu 2 vídeos, vai sair mais um daqui a pouco. Então fiquem super ligados aí, beleza? Então é isso aí. Um beijão pra vocês e era.